Peraí, vamos lá. Pra você, dia 2 de março, especial Roberto Carlos do Chacrinha Chopps com a banda Veludo Branco. Vamos lá, bicho! Você pensa que vai fazer de mim o que faz com todo mundo que te ama. Acho bom saber que pra ficar comigo vai ter que mudar. Aqui pra frente tudo vai ser diferente. Você tem que aprender a ser gente. Show do Veludo Branco, vamos lá.